E agora, olha que novidade. Em épocas de portas gigantes, se você precisar instalar uma slide back em uma porta cuja largura é superior a 1280 mm, você tem a grande. Então, a grande, ela funciona para portas com a largura de 930 até 1700 mm. Bom, viu que legal? Então isso é muito interessante porque agora você consegue atender todas as portas. Portas pequenas, como por exemplo box e closets, e até mesmo portas gigantes. Legal? Então, mais uma novidade da PEX com a Slideback agora em 3 modelos. Lembrando que todos os tamanhos têm aquelas configurações básicas da leve, média e pesada. Isso significa que, mesmo com diferentes tamanhos, pequena, média e grande, nós podemos ter a opção de, eu quero uma grande, mas com força leve, conforme o vídeo que eu estou te mostrando. Ou então, sei lá, eu quero uma média, mas com força pesada. Ou então eu quero uma pequena, mas que seja para portas pesadas. Ok? Então, é nóis. Forte abraço. Valeu!